Fala aí, galera, melhores momentos dos meus gols aqui no Hot League, Rocket League. Foi cada golaço, vocês vão ver aí. Olha esse. Eu chutei a bola, voltei, parei e pum, pra dentro de rede. Morte Seduction 69. Que golaço, hein? Eu mesmo fiz tabela com a parede e fui lá, ó. Ó. Gol. Haha. Eu tô aqui atrás na saída de bola pra tirar, porque eu tenho que ficar aqui atrás defendendo, porque a galera também dá muito mole. Tá acabando o jogo. Tá acabando. Olha o gol. Aê, mais um. De novo, Morte Seduction 63. Que é meu ID no Xbox. Ó o golaço. Ufa. Já fiz 32 gols em um dia só jogando. Só tô mostrando alguns. O cara me empurrou pra dentro do gol. Eu jogo na defesa, mas faço gol pra caramba. Faltando um minuto pro final do jogo de novo. Olha o chute, golaço! Golaço! É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do meu gol. Valeu, até a próxima. Fui!